Eu tô chegando! Sarita, minha querida, mais que você me ajudou, que você me ajuda todo dia, pelo amor de Deus, hoje é 30 de dezembro. O ano tá acabando, vai descansar. Eu tô chegando aqui na obra agora, tá lotado de gente aqui. O Guilherme tá me esperando. É, disse que os móveis chegaram. A Máxima Gourmet acho que entregou também. Eu vou perguntar pra ele. A Castelo Móveis entregou. A Decora de Novo também entregou. Tem muita coisa. Meu amor, o importante é a casa ficar maravilhosa. Eu, você sabe que eu não tenho mais essa de mudar. Esse desespero de passar Natal no Novo, não. Eu tô na minha casa, tô tranquila. Tá, eu vou entrar. O Guilherme tá me esperando. Eu tiro foto e te mando, te dou notícias de tudo. Fique em paz, minha linda, tá tudo certo. Obrigada por tudo, tudo, sem palavras pra te dizer o tanto que você me ajudou, que você me ajuda. Obrigada, de coração, viu? Depois a gente se fala de novo. Eu vou chegar aqui na obra agora, eu vou encontrar o Guilherme. Tá bom, beijo. E aí? Que bagunça, hein? Caraca! Mas tá quase, né? Seus móveis já chegaram. Já? Já, vamos lá ver? Vamos lá ver. Só o quê? Não, só não pode instalar ainda por causa que tá em obra, mas tá guardadinho lá. E as coisas lá da Máxima Gourmet? Lá no Gourmet. E também chegaram. Tá, aff, vamos! Gente, tem gente, hein? E aí, Emanuel, Jefferson Emanuel. E esse bloco? Tá maravilhoso. Top, hein? Top. Ó o nosso artista aqui. Valtemiro, artista do aço. Ô, Valtemiro, você é artista, hein? Eu já tô sabendo que você é famoso, Valtemiro. É? Você é famoso, velho. Ontem encontrei os meninos da minha confraternização. Aí eles falaram desse bloco que viram no Instagram. Eu falei, ah, conheço o Valtemiro. Valtemiro fez. Rodrigo, né? Oh, é. Os meninos de razão. É, bem chique demais. Cliente meu, cliente VIP. Top demais. Fica no show. Boa. Igual você, né, Guilherme? Eu vou me tornar um dia, quem sabe? Gente boa, gente boa. É isso mesmo. Sei, tá ficando lindo, ó. Olha o Matheus lá. Matheus! Eita, que isso aí tá dando trabalho, hein? Já eu te vejo aqui embaixo. Nossa, gente, a iluminação ficou linda. Ô, Danilo, já tudo ficou top, hein? Ah, ficou top. Ontem eu vi a noite aqui. Ficou top, né? Muito, muito legal. Show, hein? Gente, cada vez que a gente saiu assim, a luz com aquela sacola imensa, lotava o carro. É. Não tinha dimensão. Agora colocou aquelas ali, que é da... Aqui do móvel, né? Que o Bianca tá fazendo. Legal. E lá tem a furação que eu já passei também pro Mauri, que é a iluminação daquelas pérgolas, daqueles pilares, que também já tá pronto. Vamos ver os móveis? Vamos lá embaixo primeiro. Tá barulhão lá, porque o pessoal tá fazendo painel lá. Ah, mas vamos lá. Tô curiosa. Olha que lindo! Olha aqui o paisagismo daqui! Pois é, gostou? Nossa, que. E tem um pouquinho de sol, a gente achou que era só sombra, tem um pouquinho não, de sol. Não, tem sol. Aquela tampa ali precisa pintar de verde, que eu acho que fica melhor, né? É, a gente pinta depois. Verde ou terracota? É, acho que é terracota, né? Na cor da terra. Vamos perguntar pra Sarita. Cor da cerâmica. Maravilhoso. Gente, olha o painel! Painel do Bianca aí. Nossa, meu Deus, tá ficando lindo. Mas nós estamos cortando ali pra dar um degrau, senão o degrau ficaria muito alto. É, entendeu? Muito alto, né? Então, na hora que você fecha a porta, você não vê nada, o degrau fica pra dentro. Tá. Na hora que você abre, você tem um degrau pra poder mudar de patamar. E o lavabo do André, famoso? Tá lá. Vamos lá ver? Meio do caminho, né? Tá.
Você viu o degrau, né? É, realmente pontual. Estão cortando, porque aí na hora que você fecha a porta, por fora não aparece nada. E na hora que você abre a porta, tem um degrau pra você não levantar o pé todo, né, de uma vez. É, tá certo. Porque ficou meio do caminho e tal. Verdade. Gente! Nossa, ficou lindo! Olha o seu banheiro dos espelhos aí. Gente, ficou lindo! Deixa eu ver nesse cantinho aqui. A bancada. Nossa, olha essa bancada, gente. Essa é aquela que o André desenhou. Eu lembro que eu fui na Belarte, gente. O cara fez isso aqui. Estamos fazendo uns pedacinhos. Nossa, gente, o trabalho da Belarte do Ivan é perfeito. Esses furos que a Sarita pediu pra deixar. Lindo, né? Eu preciso chamar a Cleide lá da Florença Color Mix pra ver esses espelhos, gente. Olha como é que ficou lindo isso. É o teto. É, realmente foi um projeto ousado. E agora a Renove vai entrar com papel de parede. Não tá pronto. Ah. Na verdade, aqui vai ter um papel de parede. Ah, Mauri! Tá ficando bonito, tá hein? Normal, hein? Tá ficando top, tá Mauri. Essa lâmpada não tem, né, Mauri? Não. Essa lâmpada aí tava aí só desde o início da obra, né? Pra poder iluminar, mas agora a gente já vai ter... Depois de... você já tira pro Oriol colocar o espelhinho. A iluminação é só essa aqui, então? Não. Essa iluminação, esse perfil aí, em volta desse espelho ali no perfilzinho do gesso, vai um LED também. E em volta dessa... Dos lavados dos... vai também. Tá. Então, top, vai, e onde vai o vaso. Vai ficar top, vai, já tá ficando... Eita, nós, tá acabando. Graças a Deus, nossa, tá... Tá indo, esse ano... Tá nos finalmente. Tá nos finalmente, parabéns, show de bola. Eu vou subir, o Wellington tá aqui. Querido, faz as coisas aí, toca o barco. Já já eu te vejo, aí depois eu vou lá em cima nos quartos, pra ver os quartos. Fica aí, aguenta aí.
É, meu amor. Semana que vem você já tá aqui. Olha o pôr do sol. Olha o pôr do sol. Lembra que você pediu no dia do terreno? Eu quero o pôr do sol. Olha lá o seu pôr do sol. Nessa época ele vem bem pra cá, né? Quando a gente veio visitar o terreno, ele tava ali. Era outra época do ano, né? O sol tava aqui. Olha como é que ele mudou um tanto pra cá. Vai ter seu pôr do sol? Vou ter o pôr do sol aqui, que beleza. Que coisa, hein? É, semana que vem, aqui estaremos. Então semana que vem ele vai estar aqui já? Semana que vem. Aí você pode até alugar um tobogã pra pôr aqui, caindo na cartina, ó. Não, do quarto do Júlio dá pra pular lá, ó. Do telhado também. É isso aí, missão cumprida. Custou muito o cabelo. É, mas olha só. Mas em compensação, olha isso aqui, ó. É.